paz descansa e a nossa oração me alcança nesta homenagem sentida. Ainda me resta coragem para lembrar entes queridos e prestar uma homenagem aos músicos falecidos. Já não há sinos do pranto, como outrora se ouviram, apenas flores lembrando esses músicos que partiram. Não se ouvem prantos agora, ferindo novos ouvidos, mas a Filarmónica chora pelos músicos falecidos. Se a música é divina e pura, não habita a sepultura com o músico que falece, porque ele caminha com ela para a orquestra mais bela que o universo conhece. António Mendes, 4 de 12 de 2015. Thank you.